Trend Alert. Trend Alert. Bom magnan da bo passport e se lo che ho pienne ta bisa. Pese è qui do diamante sumamente importante. Saun da pa bai pa in mio manicure ta bira ere e di dos cos mas importante. Bellezza. Manicure and pedicure da tipico rutina di gente mujer. Pero tem mais coisas traz o ritual aqui com nossa pensa. Además de dias passa um dia sem stress e relaxante, tem mais benefício a ribeza aqui, tanto para a gente mulher e para a gente homem. A vantagem mais grande tá? Manicure e pedicure traz benefício numeroso para nossa saúde. Manicure, por exemplo, inclui uma combinação de variedade de técnica e tratamento. Na Aqua Nelson Spa, entre outros, no serviço de manicure te inclui massagem de mão, tratamento de cutical e aplicação de nail polish ou shellac gel para finalizar. Na Aqua Nelson Spa, na clientela te sinha conhecer mais benefício de esaki mientras tanto não te tomando esse serviço. Entre outros, esaki te mantém a unha sano e limpo. Haciendo um manicure regularmente, você pode evitar qualquer infecção. Mantener a unha corta na uma largura apropriada tem uma necessidade para a unha estar sano e, à la vez, forte. A crença popular para a maioria da gente é que o pedicure está somente importante durante o summer. Agora, com nossa canela round up and top com os flip-flops. Pedicure, sem dúvida, te ajuda a lucir mais bonita durante a ocasião especial, pero esta oferece mais benefícios que nós pensamos. Entre outros, não dá prevenir cuero seco. Pedicure regular está reduzir secura de cuero. Durante o processo aqui, o técnico está aplicar crema arriba e pia e depois faz um bom scrub para quitar o cuero indesejado. Também esta estimula a relaxação e reduzir stress. Durante o processo de um pedicure, o pé tem um massagem qual tem um efeito que dura por um par de dias. Esse aqui seguro te ajuda a quitar turbo stress durante a inteira semana. Passa a Aqua Nail Spa, situada em 2 pisos de Palm Beach Plaza, ou chama livremente e faz um cita na 586-4431 e lá ganha 13 uma diferença de boa beleza.